Olá pessoal, eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Bom, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um iogurte grego perfeito, mais gostoso da vida, gente. Então, para quem tá chegando agora no canal e ainda não me conhece, eu sou a Ivanise Dionísio, meu canal fala tudo sobre dicas de saúde, beleza e bem-estar e tudo sobre probióticos, tá? Então, fica de olho nessa receita até o final porque tá bem bacana. Bora para a receita. Bom, pessoal, então a dica do dia de hoje é para fazer um grego maravilhoso, perfeito. Como eu falei, a partir de creme fraiche. Só para relembrar, esse é o creme fraiche. Olha só que maravilha de probiótico, gente. Ele se alimenta da gordura do creme de leite e forma esse tipo um queijo, tipo um polenguinho. E daí você faz um grego, você faz um creme cheese. Ou você come ele assim mesmo, gente, delicioso, tá? Como todos os probióticos, aumenta a imunidade, regula a flora intestinal, tá? E vamos fazer com esse creme cheese, que na verdade é o. Nós vamos fazer um grego. Esse daqui eu dessorei, esse é o de kefir, tá, gente? Olha só a qualidade desse iogurte, tá? Esse daqui eu dessorei, ele é iogurte de kefir. Eu coloquei aqui na minha no meu papel Melita. Aí o iogurte fica aqui, né? A gente põe ele. E aí o que vai ficar aqui embaixo é o soro, whey protein puro. E o que ficar aqui em cima, no caso eu já tirei esse daqui, é o nosso verdadeiro grego, né? Ou creme cheese, tá? E hoje a proposta é fazer um grego dele. Um grego bem saboroso, bem cremoso. Então nós vamos usar nada, gente. Simplesmente o fouet e um pouquinho de essência de baunilha, gente. Simples assim, tá? E aqui eu vou colocar umas gotinhas de baunilha e vamos mexer muito bem até ficar bem um grego bem cremoso, tá? E esse daqui o mesmo esquema, gente, ó. Quatro, três gotinhas, tá? É opcional. E agora é só mexer com o fouet até ficar bem cremoso. Se quiser, pode bater na batedeira, tá? Não tem necessidade porque é pequena quantidade. Eu coloquei só para mostrar mesmo para vocês. Mas se for uma maior quantidade, na batedeira dá super certo e fica muito cremoso e bem saboroso. Gente, então esse é o nosso grego de creme fraiche. Olha só a cremosidade. Lembrando que nós colocamos baunilha para fazer dele um grego. Porém, se você quiser ele requeijão ou creme cheese, é só não acrescentar baunilha, gente. E agora eu vou passar pro potinho e se quiser pode acrescentar mel. Show de bola, viu? Muito saboroso. E agora seu grego está pronto, gente. Para comer do jeito que você preferir, eu gosto muito de colocar. Vou colocar mel nesse daqui. Pode colocar frutas, linhaça, né? E esse daqui, esse é o grego de creme fraiche. E esse é o nosso grego de kefir, gente. Olha só que maravilha. Que delícia. Pro café da manhã, um lanchinho da tarde. Pode fazer que vocês vão gostar, tá? É uma dica bem simples, porém bem saborosa. Gente, vocês viram que maravilha? Lembrando que é iogurte infinito, né? O creme fraiche. E aí, você cuidando bem, você tem infinitamente mais. E esse grego você consegue fazer também com os iogurtes infinitos, tá? Que tem inúmeros, né? Tem vários. Aqui eu tenho alguns no canal. E esse de kefir de leite, ele é meu predileto, ele é maravilhoso. Tanto o kefir de leite, o grego, quanto esse creme fraiche são os queridinhos do momento. Eu consumo todos os dias, não só eu, como toda a família. Quem mais ama aqui é o pequenininho. Então, gente, vale super a pena, tá? A receita foi simples, mas bem eficaz, né? Como vocês viram, bem bacaninha. Então, gostou desse vídeo? Deixa aquele joinha bem caprichado. Tá chegando até aqui e ainda não é inscrito no canal, como que pode assistir os meus vídeos e não se inscrever? Gente, é sério. Se inscreve, é só clicar no botãozinho vermelho aqui abaixo e apertar o sininho. Pois ativando o sininho todos os dias, vocês vão receber notificações. Assim que eu postar um vídeo, o YouTube já avisa vocês. E vocês vão estar sempre por dentro das novidades, tá? Eu tenho bastante novidades de probióticos, tá certo? Gente, por que é importante se inscrever no canal? Vai me ajudar bastante, não custa nada para vocês, tá? Assim como também eu conto com a ajuda de todos vocês que gostam de mim, do meu canal, compartilhando os meus vídeos com seus amigos e familiares. Assim vão me ajudar o meu canal a crescer, né? E a divulgar os meus vídeos também. E eu conto com a ajuda de todos vocês. Combinado? Bom, pessoal, por hoje é só e que o Senhor Jesus Cristo
Venha abençoar grandemente a cada lar e que ele alcance a cada família com a tua paz, que é aquela verdadeira paz que só vem do Senhor Jesus Cristo. Deus te abençoe grandemente. Até o próximo. Tchau!